galera, beleza? Fibats daqui e bom galera, estamos aqui com mais um vídeo de Folklore Hunter. Esse jogo aqui galera, onde nós vamos atrás das maiores lendas urbanas. E bom minha gente, no primeiro vídeo a gente foi atrás do Wendigo, o monstro da floresta. E agora galera, o jogo trouxe uma nova atualização com um novo mapa, que é a Floresta do Sangue, galera, onde a gente foi mandado pra investigar uma vila aqui no, na parte rural, onde todas as pessoas, todos os moradores dessa vila simplesmente desapareceram, galera. E olha que não foi metade igual o Thanos, não. Foi 100% dos moradores que desapareceram. Então, minha gente, eu fui chamado aqui, o Feberius, o maior caçador, o maior investigador paranormal, foi chamado aqui para investigar essa vila. E bom, minha gente, eu já estou aqui pegando todas as minhas munições de rifle, todas as nossas câmeras de segurança, nossas armadilhas. E bom, galera, eu estou pronto pro que vier, minha gente. Vamos agora para a vila, vamos dar uma investigada, vamos tentar entender o que que aconteceu nessa floresta e tentar ver e entender qual que é o monstro, qual que é a lenda urbana. E olha só, tem uma caixa. Eita, peguei mais bala, galera. Beleza. Bala de prata é pra lobisomem, galera. Será que a gente vai encontrar um lobisomem aqui nessa vila? Porque assim, minha gente, é a vila de sangue, floresta de sangue. Ou seja, algum monstro aí tá pegando geral e a gente precisa descobrir e caçar esse monstro, galera. Mas beleza, galera, estamos chegando aqui na cidade, tá na hora da nossa investigação. E vamos tentar ver se a gente encontra alguma pista ou algum indício do que aconteceu com os moradores da vila. É, galera, eu acho que eles não desapareceram não, viu? Eu acho que eles foram caçados, galera. Tá, com certeza algum monstro, alguma coisa pegou a galera que tava morando nessa casa aqui. Mas bom, vamos dar uma olhadinha nas outras casas. Vai que alguma delas vai ter alguma dica, ou algum sinal, algum arranhão, alguma marca, alguma presa. Não sei, eu tô só tentando entender o qual tipo de dica a gente pode encontrar, galera. Ó, tem alho aqui. Alho. Será que a gente vai caçar vampiro, galera? Porque, ó, tá cheio de alho aqui. Vocês viram, né? Mas, ó, pera. A gente tem bala de prata na nossa arma. A gente tá levando alho. Pera, tem uma caixa. A gente tá levando bateria também. A bateria não vai matar nenhum monstro. Mas, bom, eu tô começando a entender algumas coisas, galera. Porque se não for um monstro, pelo menos a gente tá batalhando aqui com lobisomens e vampiros, galera. Pelos indícios. Porque, meu, não é qualquer lugar que vai te dar alho num jogo de terror, galera. Olha aí, ó, ó o pensamento. Qual jogo de terror que você vai pegar alho? Nenhum! Apenas um jogo com vampiro. Então, vamos dar uma olhada, galera, que eu tô achando que é vampiro. Mas vamos investigar mais ainda. Chega aqui numa outra casa e olha só o que que dá pra gente pegar, galera. Dá pra gente levar uma picareta, minha gente. Então, ó, se não for um vampiro ou um lobisomem, galera, a gente vai estar batalhando com ele, o Herobrine, galera. Isso sim, não, mentira. Mas bom, vamos dar mais uma olhadinha aqui. Tá, tem mais sangue, tem mais caixa. Pelo menos, galera, a gente tá conseguindo, ó, mais alho. A gente já tá conseguindo um pouquinho mais de câmera. Eu também já dei uma espalhadinha em algumas câmeras ali pela cidade. Então, essas luzinhas vermelhas, galera, é o infravermelho da câmera. Então, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar mais um pouquinho de câmera. A gente tem mais duas. E vou botar, ó, galera, eu vou botar uma daqui. Belezinha. Bom, basicamente, galera, toda essa vila já está em vigilância, minha gente. Ou seja, se eu apertar tab aqui, eu já consigo ver basicamente a vila inteira, galera. De diferentes ângulos, de diferentes posições, de diferentes áreas. Mas basicamente, galera, a vila inteira está sobre os nossos olhares, minha gente. Ou seja, se algum monstro, alguma criatura ou alguma entidade entrar aqui, a gente vai ficar sabendo, galera. Então, assim, de uma coisa eu tenho certeza, galera. Eu acho que esse monstro, que esse bicho não vai atacar de dia, galera. Então, eu acho melhor a gente ficar numa das casinhas. O sol também já tá se pondo. E vamos esperar, galera, o bicho vir até a gente. Porque se tem uma coisa que eu tenho certeza, é que esse bicho caça, galera. Então, eu acho que a melhor coisa é a gente esperar
Até porque já já vai ficar de noite, galera. Então eu vou botar uma câmerazinha bem aqui na frente da casa mesmo. E também vou botar uma trap. E essa casa aqui, galera, vai ser a nossa base. Pera, eu posso botar o alho? Eu vou botar o alho aqui na entrada, ó, galera. Vou botar o alho aqui, porque se for algum vampiro, não vai entrar aqui não, galera. E bom, olha, meu Deus, não, o breu já tá vindo, galera. Então vamos esperar ficar de noite e eu já volto. Beleza, galera, tamo de volta aqui. Agora já tá mais escuro, minha gente. Já é bom até a gente ligar a nossa lanterna. E bom, galera, eu já tava escutando até uns barulhinhos meio bizarros de movimentação. Então, minha gente, eu não sei se é uma boa. Eu acho que eu vou ficar dentro da nossa casa, galera. E eu vou ficar... Barulho foi esse? Que barulho foi esse, galera? Mas, bom, como eu ia dizendo, minha gente, eu acho que eu vou ficar aqui dentro da casa e ficar de olho nas câmeras, porque assim, eu não sei quando que o bicho vai aparecer, eu não sei se o bicho já está caçando a gente, galera, mas assim, já tá de noite, ou seja, o bicho a qualquer momento já pode estar caçando, e esses barulhões aí que eu tô escutando não é normal não, viu, galera? Então, ó, é bom a gente dar uma olhada, até porque, galera... Ai! O que aconteceu? Minha gente, eu caí na minha própria trap, eu sou um idiota! Eu tomei um mega susto na minha própria trap! Galera, nem precisa de monstro, minha gente, nem precisa de monstro! O Feberi se mata sozinho mesmo! Caraca, eu quase... Não, eu quase tive um ataque cardíaco aqui, galera! Mas tá tudo certo, tá tudo certo. Pelo menos isso tá dizendo que a gente tá afiado, galera. Meu reflexo tá aqui, ó. Não pode vir ninguém, que eu tô preparado. A gente não viu nada, né? Que música é essa? Galera, que música é essa? Tá, jogo, você tá querendo me deixar louco, né, jogo? Mas tá tudo certo, galera. Beleza, galera, já são 3 da manhã. Eu tô percebendo... Opa! Eu tô percebendo que às vezes minha lanterna... Ai, meu Deus, o que que é aquilo? Atira! Atira nesse bicho, galera! O que que é isso, minha gente? Que bichão é esse? Eu tô errando minha bala! Corre, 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 corre! Entra aqui, entra aqui! Ai, meu Deus! Pegou em mim? Tá, não pegou em mim. Belezinha, belezinha, belezinha. Tá, ativa essa trap de novo. Ok, bichão! Que bicho foi aquilo, galera? Você viu? Ele tava meio mega super bombado, veio na nossa direção, parecia uma besta, galera. E foi impressão minha ou ele depois, ele, sei lá, ele voou, eu não entendi, parecia que ele virou poeira, galera. E eu apontei a lanterna pra ele e começou a dar falha, ó. E tá dando falha ainda. Cadê esse bicho? Oh, meu Deus. Cadê você, bichão? Mas beleza, galera, cheguei aqui num ponto do mapa. E aqui, galera, a gente tem uma capela, tem uma igrejinha. Então vamos investigar, vamos ver se tem alguma dica ou alguma informação dos monstros que a gente tá caçando. E bom, o que que é isso aqui? Ah, tá, a gente tem que purificar. Você precisa dos sais da purificação para limpar esse túmulo. Ok, então será que é daqui que o bichão sai, galera? Será que esse aqui, ó, a lanterna tá começando a dar uma falhada, hein? Será que esse aí, galera, é o rei vampiro? E bom, o que que a gente tem aqui fora? Tá, a gente tem um templinho, né? Aqui a gente tem algumas covas, tudo certo. Aqui tem alguns nomes que, dá pra entender tudo, né, galera? Esse aqui é o Christian, Roberto. Conhecido, conhecido, galera. Mas bom, então vamos para o outro canto do mapa e vamos explorar, galera, o próximo ponto, minha gente. Até porque logo, logo, isso aqui... Meu Deus! Tudo bem, deu tudo certo, galera. Foi só um esquibunda ali na montanha. Mas bom, galera, a gente tem que ser o mais rápido possível. Até porque logo, logo vai estar anoitecendo. E a gente não pode estar aqui no abertão com monstros caçando a gente, né, galera? Beleza, galera, estamos chegando aqui numa nova localização. E como vocês estão vendo, galera, o sol já tá se pondo. O sol se pôs tão rápido, galera, que nem deu tempo de falar que o sol tá se pondo, minha gente. O breu já tá subindo, a escuridão já está surgindo e os monstros já estão acordando, galera. Então é melhor a gente correr o mais rápido possível, até porque a gente ainda não sabe o que que vai ter aqui, se isso aqui vai ser uma casa, porque assim, a gente vai precisar de algum local, galera, pra gente se esconder, pra gente entrar. E eu não sei se a gente consegue entrar
Pera, é uma caverna. Pera. Antes, deixa eu usar aqui a bateria, galera. A gente troca a bateria da nossa lanterna, isso. Agora vamos subir aqui, pera, como que a gente... Deixa eu subir o jogo. Deixa eu escalar. Beleza, a gente escala. E ok, onde é que tá a entrada da caverna mesmo? Pera, cadê as madeiras? É aqui. Beleza, a gente consegue entrar. E... Pera, eu não consigo entrar não. Tem um negócio azul ali, moço. Deixa eu entrar, meu querido. Você vai me deixar aqui pra fora? Tá, calma. Tem uma árvore flutuante aqui. Eu acho que é coisa normal, galera. Bom, de uma coisa eu sei, minha gente. O mapa também não tá 100% completo. Os criadores do jogo ainda estão trabalhando aqui nessa nova atualização. Galera. Eu acabei de encontrar um cemitério. E assim, esse cemitério não tá no mapa não, galera. Então assim, vamos dar uma explorada. Vamos dar uma olhada. Eu também encontrei duas câmeras que eu deixei ali atrás. E pera, é outro túmulo? É outro ritual que a gente vai ter que limpar. Então beleza, pera. Então isso quer dizer que a gente tem dois megas vampiros aqui? Eu pensava que era só um. Ou será que isso é só um ritual pra gente tirar, não sei, a maldição? Eu não sei, galera. Mas assim, se tem dois túmulos pra fazer ritual, isso tá me dando a entender que a gente tem dois bichões, galera. Ai, meu Deus. Detector de movimento na câmera 6. Qual que é a câmera 6? Minha gente, o bicho tá vindo, galera. O bicho tá vindo na nossa direção. Se foi na câmera 6, ele passou ali. Vocês estão vendo? Lá. Acertei. Beleza, calma. Vamos entrar, galera. Vamos entrar nesse túmulo, porque a gente não vai ter outra escolha. Ok, já bota aqui a trap. Monstro. Ele tá aqui fora, galera. Ele tá vindo. Sai daqui, monstro. Olha lá. Ele se torna um morcego mesmo. E ele ativou a trap. Deixa eu ativar de novo. Pisa aí, meu filho. Música tensa. Calma. Meu querido. Cadê você, meu filho? Tá, eu tô dando uma focada e olhando ao redor, galera. Pra ver se a gente escuta alguma coisa. Ok. Tá, acho que a gente não escutou nada. Belezinha. Bom, ó. Aqui é onde a gente tá, galera. A gente tá mais ou menos no meio do caminho pra chegar até o outro canto, galera. E aí, a gente vai? Bom, vamos, galera. Vamos. O que mais a gente pode perder, galera? Nossa vida? Que nada, minha gente. Isso aqui é um jogo, galera. Então vambora, minha gente. Vambora. O máximo é a gente tomar uns sustinhos, é a gente correr, gritar um pouquinho. Mas eu acho que isso é bom às vezes, né não, galera? Isso às vezes é bom. Mas também não sempre, tá? Não sempre, tá bom, jogo? Não bota o monstro atrás da gente agora não, viu? Beleza, galera. A gente tá chegando aqui na última localização do mapa. Ok, eu pensei que tinha alguém atrás da gente. Bom, deixa eu dar uma descida aqui, galera. Ih, pera, não vai ter nada aqui? É uma localização misteriosa onde não tem nada. É um ponto importante no mapa e não tem nada aqui, joguinho. Você mentiu pra mim, joguinho. Não, pera. Tá, é outro cemitério? Até então a gente já sabe que precisamos limpar 3 túmulos e a gente precisa de 3 sais de purificação. E pera, que luz é essa aqui, galera? Vocês estão vendo essa luz aqui flutuante, minha gente? Eu espero que isso aqui não seja maligno, viu? Mas tá, alguma coisa aqui fora, algum monstrinho. Minha gente, esse jogo aqui tá assustador, tá muito tenso da gente sobreviver, galera. E bom... Cadê? Vocês escutaram, né, galera? Meu Deus, minha gente, esse jogo tá me deixando maluco, galera. Esse jogo te deixa 100% nervoso. Eu tô arrepiado, galera, desde que esse vídeo começou. E, minha gente, eu acho, galera, que eu vou encerrando esse vídeo por aqui, minha gente. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem que a gente continue aqui a nossa saga atrás desses vampiros, atrás de fazer o ritual de limpar todos esses túmulos e tirar esses monstros, deixa bastante like, galera. Se inscreve no canal, ativa o sininho porque o YouTube não tá enviando vídeo. E não se esquece, galera, de deixar o like aí embaixo. E eu vejo vocês no próximo vídeo, minha gente. Bate aqui, falou, tchau, fui!